Bom dia, alemão, quarta região do Brasil, aguarda oportunidade. Ô, alemão, já chega falando, meu amigo. A palavra é sua, satisfação é nossa. É JC no café da manhã do Mike Bravo. Alemão, pela quarta região mineira. Felicidade a você e sua família nessa belíssima quinta-feira. A palavra é sua, alemão. Fale sobre você, né? Positivo, meu amigo. Aquele abraço à galera aí do Grupo Maria Bonita. Vai ser no alemão por aqui, quarta parte do Brasil. Estação móvel, pé de borracha, peixes 4, 8, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4, 10, 1, 4,